Todos sabem do fim que teve a Lava Jato. Condenados estão soltos, mesmo tendo que cumprir penas elevadas. A Operação Lava Jato para o país foi um sinal de redenção, mas quase que nem Sérgio Moro ficou livre dessa oposição à Operação Lava Jato. Felizmente, ele foi eleito senador pelo Paraná. Agora, recentemente, partidos aliados de Lula entraram no Supremo com um pedido de suspensão de pagamento a que foram condenadas as empresas que participaram do cartel investigado na Lava Jato. O Supremo ainda não decidiu e há até uma pressão de entidades que se rebelaram contra esse pedido. Vamos ver no que vai dar. Se efetivamente o Supremo concordar com este pedido de suspensão dos pagamentos, será a pá de cal da Lava Jato. Até a próxima.